Hoje é mais uma receita do meu pai de 3 ingredientes. Se inscreva no meu canal, deixe o seu joinha, ative o sininho de notificação. Beijo, até lá! Pessoal, os 3 ingredientes são creme de leite, leite condensado, um creme de leite e um leite condensado e 2 gelatinas de morango. 300 ml de água e 2 saquinhos de gelatina de morango e mistura. Água morna. E água morna. Pode colocar outro, né? Agora vai misturar. Agora a gente coloca os 3 ingredientes aqui dentro. Agora o ovo. Gente, eu vou comer depois. Agora eu coloco esse daqui. Assim não, cai pra aqui. Agora a gelatina, né? Isso. Olha que lindo, gente. Só de olhar lindo, né? Parece que já tá pronto. Agora a gente vai unificar tudinho. Olha como é que ficou, gente. Não parece que já tá pronto. Fica muito lindo, ó. Já bati tudo, gente. Aí agora a gente vai colocar aqui, mas não se esquece de passar óleo na sua forma para não grudar a sobremesa. Então, isso bom. Já coloquei aqui, agora você leva na geladeira por 3 horas. Gente, olha, minha gelatina. Meu pudim de gelatina já saiu da geladeira. Eu passei cobertura de sorvete de chocolate. E agora eu vou cortar. Que lado que eu corto? Cortar desse. Tenho medo. Tem do outro lado da cor, né? Cortar e ficar bonito. Cortei também. E vou cortar de novo para ter certeza que eu cortei direito, né? Isso, agora sim. Vamos lá. Vou tirar a mantinha aqui pra mim, por favor. Isso, mais ou menos. Coloca aí. Isso aí. Agora, eu vou primeiro experimentar o pudim. Vamos ver qual vai ser a minha cara.